música fala de uma dedicação total. No auge da juventude, elas fizeram uma opção pela vida em extrema pobreza. Uma decisão que chocou os amigos e os pais. E minha mãe chegou um dia e perguntou para mim, mas você tem certeza disso? Realmente é isso que você quer? Eu disse que sim. Mas ela disse, você vai largar tudo para abraçar um nada, uma vida de pobreza, uma vida que você vai ser humilhada, vai ter que pedir, vai viver da providência, vai depender totalmente de Deus. Eu disse, sim, mãe, eu vou. Eu vou porque lá vou ser verdadeiramente feliz, né? E eu não vou deixar o tudo, né, para abraçar o nada. Mas sim, eu vou deixar o nada para abraçar o tudo. Na casa do bairro Aeroporto moram 6 jovens. Só uma é do Piauí, uma é de Alagoas, 2 são do Pará e 2 são de São Paulo. A instituição religiosa Fraternidade e o Caminho tem apenas 10 meses aqui e faz um trabalho inédito. Inspiradas no exemplo de São Francisco, que dedicou parte da vida a cuidar dos doentes e a defender os mais pobres e humildes, as religiosas da Fraternidade e o Caminho desenvolvem missões parecidas. Aqui em Teresina é possível encontrá-las pelas ruas do centro nas noites de terça e sexta-feiras. Elas levam comida, carinho e atenção a moradores de rua e usuários de drogas. Vão a prostíbulos na Missão Madalena. Tentam recuperar viciados em álcool. As irmãs participam também da pastoral carcerária. Não são fáceis, são pessoas extremamente necessitadas de afeto, de carinho, que vão encontrar em nós tudo isso. E ter esse olhar de mãe e de pai para eles, como Deus tem. Muitas pessoas vivem a experiência conosco e falam, irmã, mais do que dar, nós vamos receber. Quando partilha de uma vida com eles, quando eles choram partilhando da vida deles, muita coisa nos ensina também. O exemplo de São Francisco na minha vida é o amor a Cristo, a entrega dele e o despojamento, né, de ter deixado tudo para seguir a Cristo, né, e o amor dele aos pobres, né, aos mais necessitados, o amor dele pela igreja, né, a Jesus crucificado, né, esse é o exemplo de São Francisco na minha vida. Ápice da minha felicidade é quando eu encontro Jesus pobre, né, nas ruas, nas cadeias, em pessoas que às vezes são pobres de carinho, que nos encontram nas ruas. Ali eu sou mais feliz. Castidade, obediência, pobreza e disponibilidade. Condições de vida que fizeram a história de São Francisco são inimagináveis para a maioria dos jovens de hoje. Mas são os fundamentos seguidos por Kelly, Ana Paula, Dominique, Amanda e irmã Rebeca. Elas revelam que a relação entre simplicidade e fé fez surgir a felicidade plena. E nesse Natal nos ensinam que o prazer não está no ter, mas sim no ser uma pessoa melhor. Tem gente que pensa, meu Deus, por que vocês estão nessa vida? Coitado, estão andando com essa roupa nesse calor. Eu não estou aqui porque ninguém me obriga, estou aqui porque aqui eu sou feliz. Porque a minha vocação é livre, porque nessa liberdade em Deus, ela encontrou alegria, minha alma. Então aqui eu sou alegre, aqui eu sou feliz e aqui eu tenho uma família. Uma família que começam por essas irmãs que aqui estão e se estendem aos pobres. A minha família que está ali na calçada, a minha família que está na cadeia, a minha família que é o próprio Cristo pobre.